amor. Até mais, pessoal. É, Hackett Quarry pra sempre. Sabe quantos corações são partidos no último dia de acampamento? É tipo romance e apocalipse. Nunca se sabe. O universo tem um jeito estranho de cuidar dessas paradas. O universo? É, tipo, os deuses cósmicos. Deuses cósmicos. Isso aí. Tá, fala. Não tenho o que falar, a gente tá de boa. Ah, de boa. A gente tá super de boa. Ela te deu um fora, né? Tá bom. Para. Oi, Emma. E aí? Tá, então, já ouviu falar de noção de espaço alguma vez, né? É, noção de espaço é pra nerds. Me faz um favor e pega as últimas malas, tá bom? Sim, senhora. Manda um oi pra Emma, tá? Você não presta. Não presto mesmo. O que tá matando os cervos? Aí, o que você tá ouvindo? Antes que alguém percebesse, o lugar todo já tinha virado. Bom saber. Que não te mata, te fortalece. Não tô no clima, placa. Ai, que porra. E aí? Aí, vocês vão ajudar com as malas ou não? Na verdade, eu tava tentando consertar a porta. Ela... Dylan, anda tá logo. Quebrada. Dylan, qual é? Não dá, ela... Eu tenho que pegar as malas qual daí, não brinca. Essa porta? Ela Dylan, tá... qual é? Foi mal, mano. Tá, valeu, gente. Os cuzões trancaram? Sério? Aê! Terror. Eu odeio terror.
cara, eu não ia querer ficar preso aí. Tá, é sério? Me trancaram? Beleza, em minha defesa, primeiro, foi ideia do Dylan e... segundo, foi muito engraçado. Ah, tá, tá bom. Foi mesmo, é? Eu não faço as regras. Tá, tanto faz. Você vai me ajudar com as malas ou não? Ah, eu tenho que ficar aqui e esperar o Sr. H devolver os celulares. Foi mal. Valeu, hein? Tá, por que bloquearam as escadas? Ah, parece que é pra impedir que guaxinins e outros animais irritantes roubem o lugar. Ah, foi o que o Sr. H disse, não eu. Ah! Chato! Tá aí, Dylan? Eu só posso resolver uma merda de cada vez, Jacob. Tá legal. Peguei as malas. Ótimo, ninguém ajudou, né? É isso aí. Vai se acostumar com isso. Caralho, você é tão maldosa. Pelo menos sou sincera. Ah, tá bom, vai começar. Tá, você não tá me contando tudo sobre você e a Emma, né, garotão? Ah, tá. Então agora sou eu quem não tá contando tudo, né? Bom, quem não arrisca, não petisca, Jake. Ah, foi mal eu me distrair com essa rima. Do que a gente tava... Não. Você tava falando pra mim como você tem uma quedinha pelo Ryan. Peraí, Ryan, o instrutor de navegação com aquele ar solitário, sexy e misterioso que não é nada o meu tipo? Eu sabia. Quem disse que eu tava escondendo? Eu não, mas eu tô dizendo que se você gostasse mesmo desse cara, já devia ter feito alguma coisa. Então ela só te deu um fora mesmo, né? Eu não... Beleza. O lance dela era como vamos fazer isso funcionar. Faculdades diferentes, blá, blá, blá. E o meu lance era, tipo, talvez a distância, blá, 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 blá. E aí ela ficou... Jacob... Ela fez aquela cara, né? É, não deu nem chance. Cara, ela tá com você bem na palma daquelas mãozinhas de unhas pintadas. Como ela fez isso? Não, mas tipo assim, é sério, ela tá certa. Isso foi só um lance idiota. O que foi que eu achei que ia rolar depois? Vamos ver. Amor e estabilidade, noivado, casamento, casa, filho, amante... Filho, divórcio, solidão, pensão para os filhos, intimação judicial. Reconciliação inesperada. Filho vazando, se aposentar. Neto. Asilo e, finalmente, morrer nos braços um do outro e aí ser enterrados juntinhos que nem os esqueletos de 1000 anos atrás que acharam em Roma, ou sei lá. Mais ou menos isso? Ah, merda, foi mal. Isso era o Ryan e eu. Deixa eu ver. Ah, achei. A sua tem só... Boquete. Ah, não, peraí, essa é a lista genérica dos caras. Faz sentido. Tá bom, tem certeza que essa lata velha aguenta a estrada? Dá uma olhada. Tomara que sim. Se eu ficar outra noite a céu aberto, acho que eu morro. Aí, o que não te mata,
te fortalece. Sei não, eu não te matei ainda. E você ainda é babaca. Aí, cala a boca. Tá legal, beleza. Então, só assim, hipoteticamente falando, se eu fosse um cuzão e quisesse quebrar essa van pra gente ficar aqui mais uma noite, tipo assim, o que eu ia ter que fazer? Bom, você teria que cortar a linha de combustível. Ou sei lá, tirar o braço do rotor. E sim, isso faria de você um baita cuzão. Tá legal, e com o que o braço do rotor parece mesmo? É tipo um bracinho que gira. Uma coisinha que fica embaixo de um círculo com os tubos saindo. Jake, você sabe muito bem que mesmo que a gente acabe ficando aqui, mais uma noite com a Emma não faz diferença. Confia, ela já se decidiu. Tá. Beleza. Acho que a gente vai ter que descobrir. Você vem comigo, amiguinho. Eu te coloco de volta amanhã. Ninguém viu, ninguém sentiu. Aqui em cima, galera. Por que parece que estão aprontando? Ô, Jacob! Que? Não, não, cara, por favor, lá não! Vai! Ô! Nick! Ah, fala sério, mano! Me desculpa mesmo, Jacob. Osso, hein? Aí, por que que você não colocou ele no modo avião? Ai, porra. E aí, cara? Cala sua boca. Ah, é. Pode deixar, pode deixar. Caralho, minha mãe vai me matar. Sua mãe? Ah, diz pra ela que eu mandei oi. Eu pago o conserto assim que a gente voltar. Morreu de vez. Merda. Ai, graças a Deus. Nadinha. Ou aqui não tem sinal, ou todo mundo esqueceu que eu existo. É, quer saber, é paciência, eu aguento mais um dia sem celular. Um dia? A viagem não demora tanto. Me entendeu. Cadê o resto do pessoal? Como é que eu vou saber? Você pode saber algo que eu não sei. Olha só, eu nem sei como respondo isso. Você diz Nick? Você é mais esperto que eu e é um cara gostosão que pega todas as meninas. Beleza, tá. Vai sonhando, garotão.